Na noite desse domingo, por volta das 20 horas e 30 minutos, um fato chamou a atenção da nossa comunidade. Em uma abordagem da polícia a um pai, muitos nesta manhã de segunda-feira mandaram mensagens ao grupo Lance Notícias para saber os fatos. Nós, de maneira imparcial, primeiro viemos buscar essas notícias aqui com o Major Risson. Boa tarde, Major. Tudo bem com o senhor? Boa tarde, tudo bem? E boa tarde a todos que nos acompanham pelo Lance Notícias. Major, como eu falei aqui no início da nossa reportagem, nós viemos até o senhor para buscar realmente os fatos do que aconteceu e nós queremos abrir esse espaço para que o senhor nos coloque essa posição. Então, há o registro de uma ocorrência, então, ontem por volta das 20 horas e 30 minutos, onde houve solicitações através do telefone 190, para que fosse atendida uma ocorrência de perturbação no centro da cidade. Então, tratava-se de uma carreata, onde pessoas estavam buzinando com algazarras, em festa, né, e perturbando as pessoas. Então, os policiais se deslocaram para essa abordagem, onde foi identificado um indivíduo que aparentemente ele estava embriagado, dirigindo o veículo automotor, e estaria causando algumas infrações de trânsito também durante essa passeata. Na abordagem, segundo consta no boletim de ocorrência, houve resistência por parte do abordado, onde os policiais tiveram que se utilizar da força física para conter esse indivíduo e efetuar a prisão. Na manhã de hoje, nós tomamos conhecimento, através de alguns vídeos, né, que possivelmente teria ocorrido alguns excessos na prisão e na utilização do uso da força. A Polícia Militar esclarece que todos esses fatos são devidamente apurados. Esse vídeo que nós recebemos de maneira informal, percebe-se claramente que ele está editado, ou seja, ele registra o momento do início da abordagem e depois, no final, quando o abordado já está no chão e os policiais tentando algemá-lo. A Polícia Militar, ela não coaduna com excessos na execução de prisões, então nós estaremos investigando essa situação, estaremos apurando. E agora nós precisamos confrontar essas imagens que foram editadas com outras imagens que possivelmente possam surgir e também com as imagens da câmera policial para apurar realmente o que aconteceu e se houve excesso por parte dos policiais militares. Só para depois, então, tomar a conclusão do fato, se houve reação por parte do pai ou houve excesso por parte da polícia. É isso. Isso, a Polícia Militar ela apura a conduta dos policiais militares. Já os crimes causados pela pessoa abordada são apurados pela Polícia Civil, e posteriormente, buscando um histórico desse indivíduo abordado, ele já tem várias passagens policiais, ele tem várias passagens por violência doméstica, ameaça, lesão corporal, inclusive já tem passagem por desobediência, resistência, lesão corporal contra policial militar, que em outra oportunidade, há alguns anos, ele já resistiu à prisão e acabou lesionando um policial no rosto com um soco. Então, isso tudo não justifica um eventual abuso, né? Sim. Como eu falei, vai ser apurado por parte da Polícia Militar a conduta dos policiais militares e os crimes da pessoa abordada serão verificados aí, apurados pela Polícia Civil. Então está aí. Muito obrigado, comandante, pelas suas palavras. Nós agradecemos muito por esclarecer essa situação para nós aqui. Nós agradecemos o Lance Notícia para buscar a verdade dos fatos e a Polícia Militar está sempre pronta para esclarecer o que for necessário e nós atuamos com muita transparência. O fato será apurado, será também acompanhado pelo Ministério Público Local e pelo Ministério Público Militar. Está aí, então, comunicar, impactar, inspirar e promover. Esse é o nosso lance.